Vamos para um outro ponto da cidade? Afinal, ai, olha a hora, já já é o horário do almoço, mande a que te fa bene. Sabe o casal rico que sempre às sextas-feiras estão no Papendia? Pois bem, hoje não estamos no estúdio, como vocês estão vendo, mas o rico foi visitar um ponto que dá água na boca só de imaginar. Pensem agora no que vamos ver. Rico, qual é a dica? O que você vai mostrar hoje? Manda pro ar, vai! Olá, Fatioli! Como vai, meu amigo? Para comemorar, né, Flavinho, os 465 anos da cidade de São Paulo, nós estamos aqui num dos pontos turísticos mais frequentados da cidade. É isso mesmo, Rico. Mais de 50 mil pessoas que passam por aqui por semana. 12.600 metros quadrados. E mais de 350 toneladas que circulam de alimentos. 1.500 funcionários, 290 quiosques. Gente, é muita coisa, é muita gente. E sabe o que a gente vai preparar para eles? Pastel de bacalhau irresistível. Agora diz onde a gente está. Daqui a pouquinho. Já, já. Nós estamos aqui num dos lugares que é a cara de São Paulo. Aonde, Rico? No Mercado Municipal. Gente, ele foi fundado em 1933, está com 86 anos. Dá só uma olhada no tamanho da criança. Você acha que o Fatioli já passou por aqui no Roca Bar? Eu tenho certeza que sim, viu? Será que ele já experimentou o melhor e mais gostoso sanduíche de mortadela que teve? Eu acho que sim. Ele não vai perder essa oportunidade de experimentar. Fora o pastel de bacalhau, o bolinho de bacalhau. É muito bom! Será que ele já passou? Já passou! Olha a prova do crime aqui, gente. Olha lá! Prometemos que nós iremos mostrar para vocês o preparo do melhor sanduíche de São Paulo. Que sanduíche que é, Fabinha? Sanduíche de mortadela. E o pastel? Pastel de bacalhau. E o bolinho? Bolinho de bacalhau. Todas essas delícias, sabe aonde, ó? No Roca Bar, gente. É verdade. É o mais queridinho do Mercado Municipal. Cameraman, abre tudo aqui. Abre tudo aqui. Eu quero mostrar uma pessoa sensacional que está aqui do nosso lado. Um companheiro aqui do Roca Bar de muitos anos. Conta um pouquinho da história do Roca Bar pra gente. Roca é uma casa tradicional no Mercadão, mundialmente. É o melhor sanduíche do mundo de mortadela. Mortadela. Bolinho, pastel de bacalhau, não tem igual. E você está aqui desde quando? Estou aqui no Roca há 7 anos. E no mercado? Você está no mercado? Eu tenho 14 anos de mercado. Mas você não inaugurou o Roca em 1952? Eu não tive esse privilégio, mas eu queria ter tido. Agora, para preparar o prato, a gente tem que ir para onde? Para a nossa cozinha. Vamos lá para a cozinha que eu vou ensinar vocês a preparar essa receita. Nós vamos, né, Flavinha? Vamos lá. E Cinema XDG, nós estamos aqui aonde, Flavinha? Cozinha do Roca Bar, nós vamos ensinar você a preparar um pastel de bacalhau. Sensacional. E na sequência, promessa dada, promessa cumprida, vem o delicioso sanduíche de mortadela. Para nos ajudar, a pessoa que é o craque aqui é o Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo, meu amigo? Tudo prazer bem, Ronaldo. Conhecê-lo. Prazer conhecê-lo. Ronaldo, está quanto tempo aqui no Roca Bar? Uns 3 anos. Tá fera. Eu nem sei, vou ficar de olho fechado. A diferença do pastel, qual que é a diferença? Eu percebi que você estava me explicando aqui antes da câmera ligar. A massa é feita pelo Roca Bar. E o bacalhau, como é que funciona? O bacalhau é preparado com azeite, salsa, né, ou azeitona. Isso a gente faz um preparo bem, bem rigoroso. A dessalga dele, né? Também, para dessalgar no modo certo, né? É um processo bem delicado, né? Mas sempre com qualidade. Né? A gente quer deixar muito claro o seguinte, você vai fazer o pastel na sua casa, não vai ficar exatamente com o gosto daqui, você sabe. Não adianta, gente, não adianta. Vocês vão ter que vir aqui. Porque aqui o bacalhau é especial, a massa é especial, o cozinheiro é especial, aqui é tudo especial. Tudo é especial. A fazer o sanduíche de mortadela. Aquele sanduíche que, ó,
Dá água na boca. Vamos lá, João. Obrigado, não vai participar. Vai aproximadamente 350 gramas de mortadela. 350 gramas de mortadela. Pelo amor de Deus. É muita coisa. E a fabricação do pão é de vocês? É da gente também. Ele tá montando aqui de costas, Fatiola, porque não dá pra ter a câmera pra cá, por causa da chapa. E a gente tá trabalhando espaço aqui pra cozinhar. É, vamos um pouquinho mais pra cá. Vocês vão deixar. Aí segura pra mim. Vai mostrar pra vocês o sanduíche pronto, né? Todo mundo já conhece. Olha só que coisa bem assim. Tá? Nesse sanduíche de mortadela da Roca Bar, gente. Lógico, não esquecendo, né, de ser o da Roca Bar. Olha que lindo! Gente, eu tô com água na boca, hein? Não vou resistir. Esse vai pra você, Patiolão. Para comemorar os 465 anos, aniversário de São Paulo, venha para o Mercado Municipal, traga sua família e amigos e venha curtir aquele almoço no Roca Bar, né? E vem cá, que eu quero ter uma pessoa muito especial para conosco aqui, uma pessoa. Queria agradecer muito a gentileza, o carinho que Deus nos recebeu aqui. Manda lá um recado para o Patiolo. Patiolo, eu estou lhe aguardando aqui, você está me devendo a sua visita. Vem conosco. E para comemorar esse lindo aniversário de São Paulo, depois do programa, vem para cá, até que horas, filho? O mercado funciona até às 16 horas, mas nós estamos sempre até às 16h30, 16h40. E para brindar com chave de ouro, um choppinho gelado, estupidamente gelado aqui do Roca Bar. Tintim, saúde, São Paulo. Feliz aniversário, São Paulo. Eita coisa boa! Ai, me dá até... Bom, novidade que me deu água na boca, hein? Saboroso, hein? Eita coisa boa! Aliás, o Mercado Municipal, meu amigo Gabriel do Roca Bar, que é uma das referências, como nós acabamos de ver, é um dos mais antigos. Tem uma foto minha lá bonitona, hein? Numa lateral lá, um painelzão bonito. E é uma das referências no mezanino, enfim. E muita gente vem de fora também pra fazer um lanche, pra se divertir, pra conhecer melhor o Mercado Municipal de São Paulo, é isso que vale.